Então, isso é Boa noite a todos. Vamos começar a reunião. Ok. Ronnie, if you did the recording, I hope that you're doing it in the Portuguese channel, correct? Yes, I am in the Portuguese. Okay, very good. Hi, Ronnie. How are you? Okay. Very good. Buenas noches a todos. Good evening, everyone. Boa noite a todos. Many of you know me already. I think I'm almost a known entity. My name is... Muitos de vocês já conhecem, né, nosso diretor. É, o nome dele é David Ladeschneider. Ele é o diretor do Grupo NASH. E hoje vamos falar sobre como ajudamos profissionais de enfermagem a trabalhar nos Estados Unidos. Parte do que vamos falar hoje é sobre a linha do tempo. Se realmente é possível trabalhar nos Estados Unidos como enfermeiro em 18 meses. Buenas noches a todos. Mi nombre es David Ladeschneider. Yo creo que muchos de ustedes me conocen. Yo soy el principal del grupo NASH. La conversación de esta noche es cómo ayudamos a los enfermeros internacionales, profesionales internacionales, a venir a vivir y a trabajar en los Estados Unidos. Y en particular vamos a hablar de si es posible lograr completar el proceso en aproximadamente 18 meses. Muy bien. The important thing is that in order to get to the United States, you need to do two important things. You need to go through a larger accreditation process, and then you're going to have to go through a certain number of steps that are related for you to obtain your visa to become a permanent resident of the United States. Uma coisa importante para chegar nos Estados Unidos é passar pelo processo de acreditação. Como muitos de vocês sabem, em realidade, há duas fases grandes do processo. Uma parte do processo tem a ver com os passos que se requerem para poder acreditar-se como enfermeiro profissional en los Estados Unidos. El segundo tiene que ver con los pasos necesarios para poder lograr el proceso migratorio, para poder llegar. La segunda parte es conseguir los pasos migratorios para conseguir trabajar legalmente en los Estados Unidos como enfermero. O David gosta de usar esa línea del tiempo que él muestra en la tela, esos pasos, para mostrar cuáles son los pasos requeridos para conseguir passar pelo processo. Esses são os processos de recrutamento, de imigração e de empregação. De contratação. Para poder descrever o processo que incluem os passos do recrutamento, da imigração e do processo de emprego nos Estados Unidos. A pergunta é: podemos lograr todos estos pasos en aproximadamente 18 meses. The question is, can we... A pergunta é, conseguimos atingir isso em 18 meses? So you are able to immigrate and work legally in the United States. É possível migrar e trabalhar legalmente nos Estados Unidos em 18 meses? Trabalhando nos Estados Unidos em aproximadamente esos 18 meses. ¿En qué consisten los pasos? Primero, so the first thing that you need to do is you need to... La primera cosa que usted debe hacer es aplicarse al programa. Means that you need to let us know what kind of a nurse you are. Significa deixar-nos saber qué tipo de enfermero você é. Você deve nos deixar nos saber o tanto de experiencia que vocês têm como enfermeros profissionais. From the type of work you've been doing in your country. To actually come to work. Se vocês conseguem transicionar entre o que vocês fazem no seu país até trabalhar nos Estados Unidos como enfermeiro. Nesse primeiro passo, o que nos interessa ver é se você é um enfermeiro profissional,
si usted ha trabajado en las áreas correspondientes en enfermería profesional para poder transicionar a las ofertas laborales en los Estados Unidos, qué tipo de trabajos y qué tipo de preparación tiene usted internacionalmente. We do that mostly through an initial interview that we have with you guys. In that interview, we get fazemos to... isso, é, o ponto inicial é conseguir conhecer vocês e apresentar sobre o que o programa é. Começamos a conhecê-los a vocês, o que han hecho, e dessa maneira podemos saber si, como os podemos guiar através do processo. Podemos guiá-los através do processo. O próximo passo grande do processo é completar 3 requisitos. O primeiro requisito é certificar com o Conselho de Enfermagem. Is to once you have o seu diploma de enfermeiro licenciado. You have to take the same exam that take all the Native American nurses to register as a professional nurse. That exam is known as the NCLEX-RN. And the depois de aprovar o seu diploma, vocês têm que tomar, fazer a prova do NCLEX. E o terceiro passo é atingir um nível intermediário de inglês. Requisitos que vocês têm que lograr, obviamente, como sempre os temos discutido, têm que certificar ou homologar seu título para demonstrar que são efetivamente enfermeiros profissionais ou têm um título equivalente a enfermeiro profissional aos Estados Unidos. O segundo passo que tem que fazer é tomar e passar o exame para registrar-se como enfermeiro profissional. Famoso examen NCLEX-RN. Y el tercer requisito que tienen que hacer, como ya todos lo saben, es tienen que alcanzar un nivel intermedio de inglés. Tienen que alcanzar un nivel intermedio de inglés y tienen que demostrarlo pasando una de las pruebas de inglés que hay que tomar. So, dos y la forma de comprobar que ustedes atingieron ese nivel intermediario de inglés es haciendo una de las pruebas que comprueba la proficiencia intermediaria de inglés. Esses são os 3 requisitos que tomariam mais tempo. Após ter o NCLEX, even though oftentimes we may also may want you to have passed the English too, we will be ready to present you to a hospital so the hospital can. E depois de passar do inglês, nós podemos apresentar vocês a um hospital para fazer uma oferta de trabalho. They are willing to sponsor you to come. Eles serão seu sponsor para vir, viver e trabalhar permanentemente com um visto de residente permanente nos Estados Unidos. O exame do NCLEX-RN, em algumas circunstâncias, às vezes também queremos que hayas passado a prova de inglês, mas por lo menos que hayas passado a prova do NCLEX, te apresentamos a um dos hospitais e, nesse momento, os hospitais fazem uma oferta de trabalho para que tu puedas venirte a viver de maneira permanente y a trabajar a los Estados Unidos. Cuando, when you accept the job offer, when you accept the job, aceita a oferta de trabalho, o processo de imigração começa. Then the process of getting you to the United States will start. And that o processo de ir para os Estados Unidos começa. E isso depende do hospital que te fez essa oferta de emprego. Y eso depende un poco del hospital que te hizo la oferta. Some of the hospitals do the process on their own. They have their own counsel and they will do the process based on their own counsel. Some of the hospitals make them larger part of group of immigration lawyers that they actually use to try to get the process done. Diferentes hospitales usan diferentes abogados o diferentes grupos de abogados y ellos manejan el proceso de hacer el proceso migratorio. De todas formas, los hospitales incurren el costo de
cubrir todos los costos del proceso migratorio para obtenerte tu residencia permanente. O hospital cubre todos os custos de imigração para que você possa ter o visto de residente permanente. Ele se compromete a pagar por esse processo de imigração, de advogado e todo esse processo. Eles também pagarão para que vocês recebam os seus green cards. O hospital will cover the expense of relocating you to the United States. Assim que seu passaporte é carimbado de residência permanente, o hospital cobre os custos de levar vocês até os Estados Unidos e alocar vocês lá. To be able to reorganize your life in this country, you will find a place where you want to live in a more. Existe um mês de assimilação pago pelo hospital para que vocês possam encontrar um lugar para morar, na entrada em um apartamento, tirar a carteira de motorista. Your life here, and that first month the hostel will incur the expenses of keeping you housing and giving you an stipend for you to be able to. Durante este mês, o hospital dará alojamento aos candidatos e alimentação paga durante um mês para que vocês possam procurar, né, com calma e com paciência, um lugar para morar, comprar móveis, finalizar onde vas a vivir de maneira mais permanente. Una cuenta en banco, saca una licencia de conducir, etcétera, para que tengas un primer mes de tranquilidad, a empezar a reorganizar tu nueva vida en este país. Y después de eso, and after that, you will start a full. Y después de eso, ustedes comienzan un proceso de experiencia con un hospital. Completamente pago, 3 a 6 meses de orientación y educación para que transiciones clínica y profesionalmente a los. Son 3 a 6 meses de orientación, un hospital de experiencia, que son pagos. Veamos entonces, separemos el proceso en algunas partes y miremos cuáles son los puntos importantes que hay que conseguir para poder lograr, ¿ok? The first step. Estas son las etapas importantes para vocês conseguirem atingir isso. A primeira etapa é certificar o seu diploma. Certify as a professional nurse in the United States. El primer objetivo es como parte de este proceso es certificarte o homologar tu título en los Estados Unidos. Es ayudarte a certificarte, a certificar tu título. Certificar y homologar o seu diploma nos Estados Unidos. Que te hace equivalente a la profesión de enfermero profesional en los Estados Unidos. En otras palabras, que tienes un título universitario de 4 o 5 años. Para poder homologar contra a carreira de BSN. Tem um diploma de bacharel de enfermagem. You will need to be a professional nurse or a licensed nurse. Tienes que ser una enfermera profissional. Vocês devem ser enfermeiros profissionais e licenciados. Tienes que ser un enfermero licenciado para homologar contra el título de Bachelor of Science in Nursing de BSN. Alternatively, there is a second title that you can, a second degree, excuse me, that you can certify against. It's called the Associate Degree in Nursing. And you need to certify also, or you can certify also against that title. In order to certify to that, you will have to have a full 3 years of coursework of studies in a technical degree in nursing, but it has to be full 3 years. And you have to have your
high school. Bom, explicando em termos de Brasil, os candidatos que nós podemos aceitar e que podem trabalhar nos Estados Unidos como enfermeiro são apenas os bacharéis. Infelizmente, os técnicos não se enquadram por não ter a educação do mesmo grau de um enfermeiro dos Estados Unidos. Podem ser técnicos primeiro e depois se graduarem como bacharéis em enfermagem. E quem tem o diploma de licenciatura também não pode ingressar no programa. Então, só aceitamos bacharéis em enfermagem. Tienen que estar seguros que su título no es un título vocacional. Tienes que tener tu certificación de secundaria por separado. The next milestone that you have is to prep. A próxima etapa é se preparar y pasar na prueba NCLEX. Es prepararse y tomar el examen del NCLEX. Okay? This is a very challenging time because it is an exam. Uma parte muito desafiante, porque a prova é em inglês e requer muita disciplina para se preparar, porque é uma prova difícil, e você deve passar nesta prova. Os hospitais não podem aceitar enfermeiros que não passaram no NCLEX. Os enfermeiros que se formam nos Estados Unidos também têm que fazer essa prova, como se fosse uma OAB, só que de enfermeiros nos Estados Unidos. O exame do NCLEX Arena, os hospitais não te vão oferecer uma entrevista e, sem haver passado, obviamente, o exame Arena, não vas a poder empezar o processo migratório. Ok? É fundamental que passes o NCLEX, é fundamental que te prepares e lo passes a primeira vez. Então, número um é certificar. Número dois. Primeiro passo é certificação. E o segundo passo é fazer a prova e passar no NCLEX. E a terceira coisa que está acontecendo ao mesmo tempo, você está melhorando o seu inglês. O esperado é que o seu nível esteja perto de um nível B2 de inglês quando você estiver terminando a sua prova do NCLEX. O terceiro que ha ocorrido simultaneamente é que has avançado tu inglês lo suficiente para haber ya alcanzado casi un nivel intermedio inglés, para que te podamos preparar, para que puedas tener una entrevista con un hospital, para que el hospital te pueda hacer una oferta laboral. Tienes que poder tener un nivel de inglés en el cual puedes dialogar, puedes contarle al hospital. Debe-se ter um certo nível de inglês na parte de oferta de emprego para que você possa se comunicar com o hospital em relação às suas especificações, o que você aprendeu e o que te motiva a ir aos Estados Unidos. Toda a parte da entrevista é em inglês, então é requerido que vocês tenham um nível de compreensão de inglês. Assim que o hospital lhe faz essa oferta de emprego e que eles gostam do que vocês entregam e que eles estão dispostos a fazer um grande investimento em levar vocês aos Estados Unidos. En traerte a los Estados Unidos y volverte parte de la familia de ese hospital. Normalmente se inversión... fazer parte da família desse hospital. Normalmente esse investimento é de $50,000. Pelo processo migratório de levar vocês aos Estados Unidos. Medio semestre a un semestre completo de entrenamiento de para que tú transiciones clínica y profesionalmente a los Estados. The next important milestone is
The hospital will ask the lawyers to make the initial filing for your process, for your visa. That next month. Eles pedirão que os advogados abram o caso de vocês. Até que os Estados Unidos oficialmente aprove que você realmente está apto a trabalhar nos Estados Unidos como enfermeiro e a imigrar com visto de residente. Estados Unidos aprueba aprueba tu proceso migratorio a los Estados Unidos y de esa manera has cumplido el siguiente requisito, que es que ya tienes aprobado tu proceso migratorio a los Estados Unidos. The next important milestone is to actually go through the embassy process, and this is probably the longest part of the immigration process. O próximo passo, que geralmente é o processo mais longo, é o processo de embaixada. The Homeland Security passes your case to the State Department for them to actually go and check your background, give you a physical exam, and basically finalize this process. The State Department at that point in time has the last say on you as an individual, and it will take a little while to go through the consular process for you to actually get approved. For that process to actually occur, you will have to have completed already the two exams. You will have to have passed the NCLEX, and you will have to pass already the English test, because we need to be able to generate a document called the visa screen. The visa screen is a requirement to be able to go to the consular process. Y el último paso, y es el paso que más se demora a nivel migratorio, es pasar por el paso del DS-260, que es el proceso consular, cuando el departamento, el Ministerio de Interior de los Estados Unidos, le pasa el proceso al Ministerio de Relaciones Exteriores. El último paso es pasar pelo proceso de seguridad, né, do consulado, verão seus antecedentes criminais, farão exames, é todo um processo consular, e também é importante que você tenha passado o NCLEX e o inglês, porque esses são documentos necessários para gerar o visa screen. Como el examen de inglés, porque el proceso consular requiere un documento que ustedes lo ven aquí en pantalla, que se llama el visa screen, ¿ok? Es parte mandatoria del proceso consular, ¿ok? So, those are the five milestones that make the process. So, now we can talk a little bit about the timeline of them and how we can put them together. Bom, essas são as principais cinco etapas. E agora vamos falar novamente sobre a linha do tempo. The consular process, and these are probably what delays the most getting the process completed. Voy a dividir entonces el proceso de cuánto se demora en dos líneas de tiempo. Una es la línea de tiempo de pasar los dos exámenes, que es lo que más demora el proceso, y después vamos a hablar de la... Le voy a explicar en dos líneas de tiempo, que es la línea de los exámenes que ustedes tienen que pasar, y la otra línea en relación al proceso migratorio. Se você dividir a linha do tempo em processos de 3 meses, esses seriam os objetivos que vocês alcançariam de 3 em 3 meses, que seria o esperado da assessoria, para que você consiga completar o processo em 18 meses. Se você é um iniciante em inglês, a intenção é que vocês consigam completar o primeiro nível, que é o nível A1, em 3 meses. Isso pode levar aproximadamente 100 horas de estudo, porém, se vocês se dedicam
e se esforçam, vocês conseguem levar o nível de vocês até o A1. Is where people really need to really work hard. El segundo milestone importante es el nivel A2. El nivel A2. A segunda etapa importante é o nível A2. Pasarlo en tres meses requiere aproximadamente 100 horas. El nivel A2 es un nivel que requiere más tiempo. Requiere. É um nível que requer mais tempo, requer aproximadamente 180 a 200 horas de estudo por dia. Por dia não, perdão. Durante esses 3 meses. Ou seja, precisa de muito mais foco durante essa parte. No van a estar bastante bien, no se van a poder preparar bien para el examen de enfermería. Así que estos primeros 6 meses son fundamentales. Esses primeiros 6 meses são fundamentais para que vocês cheguem até o nível B1 para conseguir fazer a prova do NCLEX. La mitad del tiempo del nivel A2. El nivel A2 requiere casi el doble de esfuerzo que el nivel A1. No nível A2 requer praticamente o dobro de esforço do nível A1. Your NCLEX examination. So here is where things get a little bit harsh because you are going to work the next 3 to 6 months, okay? Almost simultaneously, working really hard on improving your English because ao mesmo tempo que vocês vão trabalhar bastante, estudar bastante para chegar do nível B1 ao B2, vocês também vão estar estudando para fazer a prova do NCLEX e passar de uma vez. Então, essa parte do processo, as coisas ficam um pouco mais difíceis por requerer mais tempo e mais estudo, mais horas de estudo. Leva de 3 a 6 meses para que vocês possam completar em 18 meses todo o processo. So, en los siguientes 6 meses, lo que está pasando casi simultáneamente es, no solo estás avanzando tu inglés, el nivel B1 es un nivel intensivo donde estás estudiando, vas a necesitar unas buenas 350, 400 horas para poder alcanzar el siguiente nivel, ¿ok? Pero además te vas a estar preparando simultáneamente para el examen de enfermería, que también requiere un esfuerzo. Sesiones las que estás haciendo eso con la intención de que al final de esos siguientes entre el mes 9 y 12 ya estés preparado para tomar el NCLEX with the intention that by the time the clock hit the first 12 months you should already be. A intenção é que com esses primeiros 12 meses vocês estejam preparados para fazer a prova do NCLEX. That leaves you with the last 3 to 6 months. Isso deixa vocês com os últimos 3 ou 6 meses se preparando e focando apenas para fazer a prova de inglês, podendo ser o TOEFL ou IELTS. Some of them may require a bit more time, but the intention is more or less by month 12 to month 15, being able to have completed the B2 level, okay? Being generous. A intenção é que no 15º, no 17º mês, vocês tenham completado até o nível B2. Mas essa é a linha do tempo das provas que vocês terão que fazer e das preparações.
avanzado lograron el inglés el nivel B1, prepararse para el examen de inglés para poder tomar el examen de inglés en los siguientes 3 a 6 meses, que sería el nivel B2. Esta es la línea de tiempo de los 2 exámenes, ¿ok? Con la intención de completarlos en los 18 meses. Ok. So, essa é a linha do tempo de imigração. Is the immigration time. Ok. Hablemos ahora de la otra línea. La intención es, obviamente, hacer la buena parte de las 2 en paralelo. Ok. The immigration timeline is more or less of the following way. In under proper circumstances, once the case is approved. Nas circunstâncias apropriadas, após vocês serem aprovados e os advogados terem toda a papelada em dia, eles poderão arquivar rapidamente o caso de vocês dentro de 1 mês. Principalmente porque o hospital paga para que esse processo seja mais rápido. Make a decision more or less within the month. So, assuming para que o processo seja mais acelerado. Assumindo que vocês façam tudo de acordo com o tempo, entreguem a papelada e o advogado arquive tudo no tempo que deve ser adequado, o tempo disso tudo somado seria de 1 mês. Recibe todo a tiempo y está haciendo su tarea juicioso. Normalmente en 1 mes se ha completado, más que todo porque los hospitales pagan por el proceso. Ese proceso se llama archivo I-140. Bastante dinero adicional, pero ellos lo pagan porque les interesa mover el proceso con la intención de que el gobierno americano tome una decisión en 2 semanas sobre tu caso y lo apruebe en las siguientes 2 semanas. Por eso es que el filing de 140 normalmente esperamos que esté completado en aproximadamente 1 mes. Okay? After that starts the immigration visa application, the DS-260 application. This process is the wild card. A partir disso, a aplicação de visto de imigrante. Isso muda bastante de país para país e de embaixada para embaixada. A aplicação para o visto, processo DS-260. Os tempos de COVID afetaram bastante a rapidez desse processo. Porém, a ideia é que esteja preparado em 6 meses. A partir do momento que I-140 é aprovado. Visa is to roughly have the process completely done in about 4 months. Okay? Even with the expedited interview of the embassy, some embassies experience more delay than others, so this could take a lot longer than that. Mesmo marcando rapidamente a entrevista com a embaixada, isso muda bastante de país para país. O ideal é que até então seja preparado de 6 a 10 meses. La entrevista en las embajadas y haber completado y haber obtenido la visa de residente. The last step on the immigration process is that the lawyer. O último paso, processo de imigração. They will make a formal request for your green card or your social security. So by the time you get. O advogado fará um pedido formal para o seu green card e social security number. Para que você possa viver nos Estados Unidos. Os advogados fazem a solicitude não somente de sua tarjeta verde,
de la Seguridad Social, que son los documentos importantes identificatorios para ustedes en los Estados Unidos. So, este es el segundo timeline, la segunda línea de tiempo. So, this is the second timeline of the process. Esa es la segunda línea de tiempo del proceso. Antes de pô-las juntas, vamos falar de inglês por um segundo. E esse material já está traduzido em espanhol e português. Então, vocês até podem ler e compreender. Demora o processo. O nível de proficiência de iniciante, que seria o A1, a descrição diz que você pode usar frases simples para necessidades básicas e pode ter interações básicas desde que a outra pessoa fale claramente. Vejam o que significam os diferentes níveis de inglês para que vocês sepam em que consiste. Eu os traduzi tanto ao espanhol e ao português para que eles possam. Então, gente, se você está em um nível onde você não consegue formular frases simples para necessidades básicas e não consegue ter interações básicas, não tem nenhuma noção de inglês, isso não seria um nível. Por isso que esses três primeiros meses do processo, para quem não tem inglês nenhum, são para chegar até o nível A1. No lo voy a traducir porque ustedes lo pueden leer en español. El nivel A2 de level A2. O nível A2, que seria o pré-intermediário. Você pode usar o inglês para as tarefas e as atividades diárias. Você também pode compreender frases comuns relacionadas a tópicos, como suas informações pessoais ou seu emprego. Aquelas coisas que você já tem mais costume de lidar, né, no dia a dia. E ler e escutar nesse nível costuma ser mais tranquilo. Não fluente. Porém, as coisas mais simples são compreendidas para o nível B1 e B2. Intermediário e o intermediário, você pode ter conversas simples sobre temas familiares. No nível B1, você pode descrever algumas de suas experiências lentamente e lidar com a maioria das situações enquanto viaja. No nível intermediário superior, que é o B2, você pode se comunicar com confiança sobre muitos tópicos. A maioria das conversas é realizada em nível B2. Assim, você pode falar com nativos sem dificuldade e com espontaneidade. Você também pode compreender as principais ideias de texto sobre tópicos com os quais você está familiarizado. You can also understand the main ideas of text about topics you are familiar with. Nuevamente, you can communicate with confidence about many topics, and most conversations at the B2 level, you can do it without difficulty with native speaking people, and just as easy as talking in almost your normal language. You can understand the main ideas of anything that you are reading, and you can understand most topics that you are very familiar with. Okay? Muy bien. Creo que con esto, I think that with this, I'll give you a good understanding of what por isso, conseguimos passar um bom conhecimento do que vocês precisam atingir do nível A1, A2, B1 e B2. Try to overlap the certification and the... É que você tenta sobrepor a certificação e a linha do tempo. Bom, o que ele fez nesse slide é pôr uma linha em cima da outra. A linha de certificação e a linha de preparação de inglês simultaneamente. E de NCLEX também. Então,
Esses primeiros meses em que você está trabalhando em relação ao inglês, você está se preparando e requerindo a documentação que você necessita para conseguir se aprontar para a certificação. As empresas que nós utilizamos é Joseph Sealy, processo de certificação. Eles não tomarão muito tempo para revisar os seus documentos, e em menos de um mês eles terão seus documentos certificados, o seu diploma certificado. Que se requiere para poder certificar la documentación de las personas. Obviamente esto varía un poco de país a país y de institución a institución. Obviamente isso é diferente de instituição para instituição, de universidade para universidade. Algumas cidades podem levar mais tempo, alguns países levam mais tempo. Porém, o requerimento dessas documentações tem que estar pronto durante esses 3 meses. La certificación de su título y se lo entregan al board de enfermería. ¿Ok? Significa que en aproximadamente en ese mes siguiente, ya estás básicamente con la mayoría de lo que necesitas para certificar. Then, the next step, obviously, is to deal with the board of nursing. Usually, the certification company will have already passed their information to the board of nursing. And now you just need to deal with some additional background check and fingerprints for the Board of Nursing. Após essa documentação ser enviada para o Conselho de Enfermagem, existe toda a verificação de impressões digitais. Análise de antecedentes, e isso pode demorar 1 mês a 2 meses. E a preparação para o NCLEX, 3 a 6 meses. Process of learning English, okay? So the intention still is to try to get all this. Isso se sobrepõe com o seu primeiro ano aprendendo inglês. For you guys, okay, and tell you a little bit about the same way that I talked to you guys about the English exam, just to show you the most recent results of são os resultados mais recentes do NCLEX. Decidi mostrarles los resultados más recientes de el año 2022, del año pasado. De 2022, no ano passado. Os números das pessoas que passaram o NCLEX de primeira e de segunda vez. Keep in mind that I do have information country by country, but the general numbers here basically mix people from everywhere in the world, okay? So, temos informações de país a país, porém, esses números, essas informações, é uma soma de todos os países. In the United States, people who have a Bachelor of Science, a Bachelor's degree. Nos Estados Unidos, quem tem diploma de bacharel, 82% passa o NCLEX de primeira. Quem tem um diploma de associação passa 77,91%. Como se Estados Unidos, quando você agrega los resultados de todas las universidades, todas las instituciones que preparan a enfermeros, las personas que tienen los títulos de Bachelor of Science in Nursing del BSN, contra las personas que tienen el
el título de associate degree o que tienen un diploma están alrededor del 80%, ¿ok? De pasar el BC. Compárenlo contra la, el porcentaje de personas preparadas a nivel internacional que el año pasado. Comparando con la porcentaje de personas que se prepararon a nivel internacional pela primeira vez, aproximadamente 43% passou. Como se dan cuenta, queremos, nosotros estamos haciendo un esfuerzo muy alto y por eso hacemos tanto esfuerzo, porque queremos que este número en nuestra compañía se parezca más al número de los Estados Unidos y no al número. Queremos que nosso número na nossa empresa, nossa assessoria, se pareça mais com os números dos Estados Unidos. Okay, I think that's all I have for today. Bom, isso é tudo por hoje. Agora, se abre um momentinho para perguntas. Se vocês quiserem enviar algumas perguntas para o chat, vocês podem escrever em português, mandar diretamente para mim, e eu posso traduzir. E os que já falam inglês, ou têm uma noção de inglês, seria bom que vocês falassem, né, por voz com o Davi, para poder também treinar o inglês de vocês e para poder tirar as dúvidas. Mas quem quiser fazer as perguntas em português, é só enviar para mim. Este programa. Ok. Leslie, adelante. Leslie. Ok, Leslie, mientras que Leslie me pregunta, una persona me pregunta acá en qué estado se realiza. Hello. Hello. Dame un segundito, Leslie. Okay, okay. Una persona me pregunta en qué estado realizamos el proceso. Somebody's asking. Una persona preguntó en qué estado hacemos el proceso de certificación. In most instances, but not always. Nas grandes instâncias, nós usamos o estado de Montana para fazer a certificação, porém não é exclusivo. Why do we use the state of Montana? Because the state of Montana is porque one usamos of the... o estado de Montana? Porque é um dos poucos estados similar aos Estados Unidos que não requer o inglês para fazer a certificação. We have a relationship with them and they will move the certification process very quickly for us. Como temos uma relação com um conselho de Montana, eles costumam fazer o processo de forma mais eficaz e mais rápida. E a nossa intenção é levar os enfermeiros para os Estados Unidos o mais rápido possível. Há um terceiro motivo. Montana is one of the states part of the license compact. That means their license crosses over automatically. É um dos estados do pacto de licença, ou seja, aprova o diploma para a maioria dos estados dos Estados Unidos. Parte do compacto de licenciatura significa que obtener tu licencia de enfermería en el estado de Montana inmediatamente cruza a 34 estados. En los Estados Unidos. São 34 estados fazendo a certificação com o Conselho de Enfermagem de Montana. Porém, não é exclusivo. Fazemos em outros estados também, dependendo da situação. Também, como nossa assessoria é personalizada, entrevista então, dependendo do caso, nós fazemos com outro conselho. Thank you. Hello, everyone. I have a question. When I am in that United States, can I buy the car in an easy way? Okay. Leslie, I should reserve that topic for another talk we're going to have about assimilation. Esa es una de esas buenas preguntas sobre el tema de asimilación. No hay problema.
No, hay problema. We are going to have a conversation. It's going to get scheduled very soon, maybe even as soon as next week. We will be talking about... Teremos uma conversa que será marcada sobre o processo de assimilação para dar a resposta da pergunta que a Leslie fez. Então, a pergunta é se é complicado comprar um carro nos Estados Unidos e quanto que eles irão cobrar. Mas é uma coisa muito simples. Quanto te cobram por el préstamo de comprar el carro? Okay? And the, exactly. Okay. So we have made arrangements with some companies to charge relatively low interest rates or comparatively low interest rates, okay? Because you don't have a credit history. Nosotros hemos hecho arreglos con unas compañías para que cobren una tasa de interés más baja. Porque muitos de vocês todavía não têm um historial crediticio nos Estados Unidos. Bom, como você não tem um histórico de crédito chegando em um novo país, nós temos associação com algumas companhias para diminuir as taxas de juros. So, lo que pasa en algunas circunstancias es que tomas un préstamo que es a una tasa de interés un poco más alto de lo que idealmente nos gustaría, pero la intención es que en unos meses, en unos 6 a 12 meses, lo más pronto refinancies, tan pronto ya tienes el historial financiero, refinancias y obtienes una tasa de interés mucho más baja. Okay. Thank you very much. Yeah, I'm sorry. No, don't be sorry. We'll talk more about the assimilation process. Okay. Thank you. Falaremos mais sobre o processo de assimilação. Já realizei o processo de assimilação aqui em México quando uno llega a Estados Unidos por primeira vez. Documentação realizada no aeroporto. Hay que hacer otro trámite llegando a Estados Unidos, es decir, pidieron. Okay. So there is an interesting question. Somebody's asking me, once you get your visa stamp, they are from Mexico. Once you arrive in the United States, if you are going to have to go through another interview process in the United States. A pergunta é se quando você chega aos Estados Unidos, você tem que passar por algum outro processo de validação, alguma entrevista, após chegar aos Estados Unidos, após conseguir o green card também. Alguma avaliação. A resposta é não. A resposta é que não. Llegas con unos documentos sellados de la embajada. Em geral, chega com os documentos selados da embaixada e são apresentados na migração. Esses documentos são abertos. E o seu processo segue normalmente não existe uma segunda entrevista, é mais uma formalidade. Os documentos são adressados ao sistema e você recebe o seu carimbo. Pero en ese momento, obviamente, nosotros estamos pendientes y nuestros abogados para resolver cualquier incapacidad. En todos estos años, nunca nos ha pasado. Nunca hemos tenido un caso donde una persona llegando con su residencia permanente. En todos esos años, nunca tivemos ningún caso en que una persona llegando con la residencia permanente tivesse algún problema. Caso ocorra de proibir a entrada de vocês nos Estados Unidos con los documentos certos, temos os nossos advogados e os nossos serviços de assessoria também são para isso. With a sealed envelope from the embassy that must be presented to the consular office at the airport. Usually they will open it. There is really nothing major there. It's just a formal approval of your presence in the United States. They will enter you in the system officially and they will stamp your passport. It's just a small formality, okay? They could, in theory, deny you entry.
to the United States. But the lawyers and us will be on top of that immediately to make sure that nothing happened and they are and nothing like that will have ever occurred. In all the years we have been doing this, we have never had a case of anybody being denied entry on the United States arriving with a residency visa. Or the contrary, we have had the cases of people just flying through immigration without being asked even their papers. And we have to ask them to return to immigration to please give the documentation, okay? We had actually a couple of instances where the person had to return to immigration to go and drop the papers because the person just let them through without asking them for anything. That's to show you how they don't deny the country. We often have to ask the person to return to make sure that they contain the immigration. Okay, espero haberte contestado la pregunta. Por estado o por un examen? Okay. Lourdes. The NCLEX is the same exam no matter where you do your certification. Where we do your certification in Montana, or in Illinois, or in New York, or in California, everybody takes the same NCLEX. No importa en qué conservador. Não importa onde que será a certificação do seu diploma, em qual conselho de enfermagem que vai aprovar. O NCLEX é o mesmo para todos. As provas, as questões são as mesmas para todos. El apoyo para estudiar el inglés es exactamente el mismo por plataforma y ahora tenemos un grupo bastante muy bueno, entre otras, algunos de ellos están aquí, Sergio está aquí, un grupo de tutores que no solo tenemos la plataforma, sino tutorías dirigidas específicamente para complementar las plataformas. We not only have the platforms to help you learn, or the academies to help you learn English, but now we have a good group of tutors and experienced people who have gone through the exit to help you, guide you to the preparation of your NCLEX exam. We will talk more about that in a future conversation. ¿Tenemos exámenes de pruebas? Yes, you will have, tests to see your readiness exam. Vas a tener exámenes de pruebas. Teremos alguns simulados. Daremos dois simulados ou testes para que vocês possam chegar mais preparados para a prova. Pelo menos dois antes de fazer a prova. As pessoas somente cobrem os custos dos consulados e os advogados fazem o processo de família simultaneamente. O hospital cobre a parte mais cara desse processo de família. Porém, a parte do processo de família é pago por você individualmente. O hospital não cobre todos esses custos do processo de família. Visas, we don't have any denials of visas. Nós temos aprovação de 100% de visas, nunca tivemos nenhum. What exam do we recommend? IELTS or TOEFL? Qual prova recomendam? IELTS ou TOEFL? When they have asked this question many times to Robert, the president. Já fizeram essa pergunta várias vezes para Robert. Ele é o diretor das aulas de inglês do ESL. A preferência é TOEFL, porque o TOEFL é mais focado no inglês americano e o IELTS é mais focado no inglês britânico. Porém, na real, não interfere para você conseguir a comprovação de proficiência em nível B2 de inglês. Você pode escolher tanto um quanto o outro.
mas o recomendável é o TOEFL. Para começar o processo de imigração, quanto tempo demora? Depende do país. Nós fazemos o processo de imigração em 4 meses e já ocorreu processos de imigração mais longos do que 18 meses. O ideal é que seja de 6 a 12 meses. Rápido como em 4 meses, a vezes lo hemos hecho tan lento como em 18 meses por situações. Normalmente nos gusta que esté todo completo em 6 a 10 meses. 6 é o objetivo, tener el proceso migratorio completo. Em Rita, eu já passei essa pergunta traduzida para o Davi, ok? You say that you use Montana for the certification because it's part of the compact state. For example, if I want to work in, I don't know, California, New York, is the same certification? Neither one of those two states is part of the compact state. A pergunta do Andrés é se ele quiser trabalhar na Califórnia ou em Nova York, se Montana certifica para esses estados, e não. Eles não estão neste trato de licenças. New York and California are two of the states who are not right now working on becoming part of the compact. Okay, thank you. Andrés me pregunta que si California y Nueva York son parte del compact. Y le digo que no. Ellos son dos de los estados que no son parte del compact. En este momento hay 34 o 36, creo que son 34. Y al final de este año van a haber 4 más. Inclusive pronto menos. Pero ni California ni Nueva York son parte del compact. Moisés, adelante. Moisés. Buenas noches, David. Buenas noches, David. ¿Me escucha? Buenas noches. Sí, sí te escucho. Una pregunta. Usted tenía datos, ¿no?, de los que han aprobado de la gestión 20, de la gestión 2022, el examen del ENCLEX. ¿Cuántos lo aprobaron y cuántos no lo aprobaron? Porque parece que mucha gente le tiene miedo, ¿no?, al examen del ENCLEX, ¿no? Entonces, ¿cómo? ¿Muchos lo pasaron? ¿Cuántos se aprobaron? Es pues muy difícil el examen. Tal vez así todo, David. Gracias. Okay. He's asking me how many people pass or fail the ENCLEX in 2022 as I shown the data. Okay. So as I shown the data, roughly in the United States, when you combine all the institutions, roughly about 80% pass the ENCLEX the first time around. Internationally, a little bit better than 40% pass the exam the first time around. Okay. The preponderance of people who internationally take the ENCLEX are from Philippines. They by far overwhelm every other country. Okay. So most of that data reflects the Philippines. El año 2022, en los Estados Unidos, todas las instituciones, todas las universidades, todas las instituciones que prepararon a las personas para el ENCLEX, aproximadamente un poquito, alrededor del 80% lo pasan la primera vez. Significa 4 de cada 5 personas lo pasan la primera vez. A nivel internacional, el promedio está un poquito por encima del 40%, que es aproximadamente la mitad. ¿Ok? Significa que en vez de que 4 de cada 5 lo pasen, lo están pasando 2 de cada 5. ¿Ok? La preponderancia, si, más adelante en una presentación, una semana más adelante, cuando hablemos más del ENCLEX, la mayoría de las personas internacionales que toman el ENCLEX vienen de las Filipinas. Filipinas es muchísimo más grande que casi cualquier otro país, ¿ok? Tomando el ENCLEX, con un par de excepciones. Así que estas estadísticas reflejan más que todo la preparación
de, obviamente, los enfermeros filipinos. Las estadísticas individuales para los países latinos son pequeñas porque muy pocos latinos lo toman anualmente. En el 2022, ecuatorianos, hay 3, 4, 5 personas que lo tomaron, colombianos, unos 10, venezolanos, un poquito más, unos 20, argentinos, 3. Los números son muy pequeños, entonces las tasas de paso, obviamente, son bastante diferentes. Vamos a hablar sobre eso en algún momento, ¿ok? Muy bien. Bom, a pergunta foi sobre taxa de aprovação no NCLEX, de instituições dos Estados Unidos que preparam as pessoas para o NCLEX. 4 em cada 5 pessoas passam de primeira vez. Isso seria 80%. E a nível internacional, 40% passa. Isso seria de 2 em cada 5. Nosso intuito é que o ensino e aprendizagem para passar ao NCLEX seja similar ao ensino dado nos Estados Unidos para passar para o NCLEX. Lembrando que enfermeiros latino-americanos estudam muito, lidam com muitas coisas, talvez até a mais do que enfermeiros nos Estados Unidos. Então, talvez vocês tenham já a experiência e o que falta seria o campo teórico. Nós damos esses materiais e esses simulados para que vocês possam improvar nos estudos de vocês. Ana Paula, eu vou responder você diretamente por aqui. Não existe limite de idade para participar dos processos dos hospitais nos Estados Unidos, ok? Isso não existe nos Estados Unidos. Pessoas de todas as idades, contanto que sejam bacharéis em enfermagem, podem participar. Você perguntou em quais regiões ficam os hospitais também. Em todas. Né? Temos associação com mais de 300 hospitais nos Estados Unidos. E outra pergunta foi a da Rita. Estão nos Estados Unidos há 15 dias com visto de turista, consigo iniciar o processo daqui. Você pode já começar o processo, né? Marcar uma reunião com o assessor pela nossa página, um assessor que vai te atender em português, que pode ser tanto eu quanto o Raul, e nós já iniciamos o seu processo. A única coisa que impediria você de iniciar o seu processo estando nos Estados Unidos é se você ficar mais tempo nos Estados Unidos do que o seu visto permite. Se você ceder, creio que são 3 meses, né? Caso você ceda esses 3 meses e fique ilegalmente no país, não é possível iniciar o processo. Só depois de 10 anos. Então, contanto que fique durante o tempo determinado pelo visto, pode iniciar o processo de qualquer lugar do mundo. Ok? Porque normalmente, quando... De nada, Ana Paula. Gente, eu parei de dar uma traduzida no Davi para dar uma atenção aqui para vocês, porque eu não sei se vai dar tempo, né, de vocês terem as perguntas respondidas, porque a reunião acaba em 10 minutos. Enfim, em alguns países eles dão 3 meses de visto de turista, né? 3, 4. No Brasil, acho que são 6, na real. Contanto que não exceda esse limite do visto, não tem problema nenhum em começar a assessoria com a gente, em iniciar o processo. No te escucho. Rita, no te escucho. Joha, adelante. Joha. Thank you, David. My question is, if I am living in... Rita, tentei passar sua pergunta, mas não consegui mudar para o canal em inglês. Ok. Porém, se você tiver mais alguma pergunta em relação a estar nos Estados Unidos e iniciar o processo, pode mandar aqui, ok? Espero que eu tenha respondido a sua dúvida. Anywhere in the United States and you can apply to a Montana license. You can do the process through Montana, living in any state in the United States or even living anywhere else, ok? And then I should do the endorsement?
If you get a Montana license and you're coming to Illinois, you will probably endorse your license to Illinois. If you are in Montana, eventually you'll end up endorsing your license to whatever state you are living, even if you are in the compact, okay? What the compact states allow you to do is you can start working with your license on that state that you move. But when you do your renewal of your license, you have to do it on the state that you are living on. They want you to do it in the state that you are living. So if you are living in Colorado, you will at that time do your renewal in Colorado. Okay? Okay. Thank you so much. You're welcome. Carla, adelante. Good night, David. I am a neutral from Colombia and I initiated. Rita, eu entendi que você quer iniciar o processo. Eu vou te enviar o link para você poder marcar uma reunião com o assessor. O assessor será ou eu ou o Raul, que é mexicano, mas ele entende português perfeitamente. E a reunião será com um de nós dois. Estou pegando o link aqui para poder passar no chat. Because I don't have the TOEFL approved. The proficiency in English. Now I am studying in B2 level of English. I have worked in ICU for 1 year, but my last experience job is in administrative. Can I participate for the NAS group? Yeah, you can. You can, and first of all, absolutely, we will take you. And I know you cannot, you see, this is one of the reasons why we like to guide people where to do their certification, because obviously not all the states allow you to take the NCLEX exam without having the English exam pass, okay? That's why there is a large preponderance of people doing in New York. We don't like New York. Rita e Ana Paula, que estão em contato comigo através do chat, eu enviei como uma mensagem direta para vocês o link para poder marcar uma entrevista com o assessor. Ok? E nessa entrevista os valores são passados e teremos uma reunião mais personalizada, onde nós, assessores, apresentamos os contratos e explicamos algumas partes dos contratos e os documentos requeridos para a parte do processo inicial com a assessoria. So we can help you get your NCLEX done. Okay? No sé si te apagué. Okay, lo que okay, thank you. Sí, sí, sorry, Carla. Ok, lo que Carla me pregunta, Carla estaba haciendo el proceso por su cuenta a través del Board de Texas. Board de Texas, como muchos otros board, no te dejan completar el proceso sin haber pasado el examen de inglés. Tienes que haber hecho los dos exámenes. Para poder inclusive tomar el inglés, te requieren tener ya el nivel intermedio de inglés. Eso es uno de los motivos por los cuales nosotros usamos Montana. A mucha gente usa a veces el estado de New York. No nos gusta tanto el estado de Nueva York porque significa que hay que volver a hacer todo el proceso con una de las compañías certificadoras de todas maneras para el visa screen, etcétera. Pero de todas maneras, en el caso de Carla, como ya está tan avanzada en el proceso, lo mejor es terminarlo en Texas y después sin moverlo. Y de todas maneras la recibimos con los brazos abiertos en el resto del proceso. Marisol, adelante. Hola, quería consultar porque ahora este año, a partir de abril, cambia el modelo del NCLEX. Antes eran preguntas, a medida que ibas respondiendo, si respondías bien, ya con pocas preguntas ya aprobabas. Pero ahora las preguntas no son como tan choice como eran antes, sino que son casos clínicos, donde tenés que desarrollar un poquito más como la vista desde un médico. ¿Qué aplicaciones harías? O sea, es mucho más práctico
y creo que es mucho más diferente al modelo que se estudiaba el año pasado. Entonces, las probabilidades de aprobarlo al ser un examen muy reciente, que lo modificaron para este año, ¿estamos bien más o menos o se nos puede complicar eso? No, lo que más me preocupa a mí, porque el modelo es más como para un estudiante de medicina lo que lo pueda aprobar. Ok, déjame, le voy a pedir a Sergio y a Kerry que contesten esa pregunta. Esto, Kerry y Sergio son parte de nuestro equipo del NCLEX. Voy a dejarlos que contesten. So, her question is, so, déjame la traduzco primero. That, no, she wants to know now that the NCLEX is switching starting April to the new generation NCLEX, that she's worried that, no, the exam will be a lot harder to approve than even what the current exam is. So do you guys want to give her some wisdom? Kerry, Sergio? Sergio, do you want to answer that? Yeah, it's okay. Can you hear me now? Yeah. Mm-hmm. Okay, well, when it comes to the new generation NCLEX, which is well known that is going to start the next term in April, it's quite difficult, but you have an advantage answered all the questions because, for instance, the current NCLEX are in, if you have select all that apply questions, right? Three of the five questions are correct, right? If you don't choose one of those questions in a good way, all the question, the entire question is gonna be wrong, right? But now with the new generation NCLEX, you have a chance of passing. I mean, that if you have three options on the SATA questions and you choose two of them, they can validate those two of them. You follow me? Okay, lo que quise decir es que con la nueva generación del NCLEX, que empieza después del próximo mes de abril, tú tienes más chance de pasar. Hay un tipo de pregunta que se llama Select All That Apply, selecciona todas las que apliquen. Entonces, si en esas opciones de respuesta hay 3 de 5, en el actual NCLEX, si tú no seleccionas las 3 que son correctas, pierdes, ¿ok? En la nueva generación del NCLEX, si tú al menos seleccionaste de esas 3, 2, esas 2 te las valen, ¿sí? So, now, what about clinical cases? I don't know if it would be an easier way or a difficult way to solve the question, but sometimes you have more features and it depends on your assessment, right? So it's well known that we as nurses, we have all the skills to assess a patient, right? And to get a diagnosis based on the nursing plan of care, right? So basados en las bases que nosotros tenemos, podemos llegar a valorar un paciente. Y esas preguntas de la nueva generación de NCLEX pueden ser... Ok, o que ele disse primeiramente foi que depois do próximo mês existirá uma nova geração, né, do NCLEX. E, por exemplo, uma pergunta e 3 perguntas você podem se aplicar como uma resposta a essa pergunta. E se todas essas questões, se você... seleciona 2 que estão corretas e 1 que não está, isso sumariza como uma pontuação maior do que se você só acerta ou erra. La respuesta en general corta es no, no tiene suficiente tiempo para alcanzar a hacer el proceso con los 6 meses que te dejan estar como turista, ¿ok? Simplemente no hay suficiente tiempo. La única forma de lograr eso es si ya estás preparada o ya estás certificada y simplemente lo que estás es acabando el proceso acá, se podría hacer. Pero de todas maneras,
no podemos hacer el filing de tu visa de residente si entraste con la visa de turista, si no has estado en este país por lo menos 4 o 5 meses. Porque las reglas migratorias son un poquito complicadas, donde dicen, pero entraste como turista sabiendo que lo que querías era aplicar para una residencia. El gobierno no le gusta hacer el cambio de estatus inmediatamente. Entonces, automáticamente crea una demora. Entonces, la respuesta corta es no. So somebody was asking me if you arrive with a tourist visa, can you do the process from here? The answer is most likely no, unless you you already have passed your certification and your NCLEX and you have likely already even passed your English, then we'll have enough time to do everything here. Otherwise, there's just not enough time on your regular tourist visa to get it done. Plus, we have to wait to do filing, okay? To try to change your status at least 4 or 5 months into your tourist visa. So our preference is that, no, if that's what you want to do, we'll talk with you ahead of time to organize the whole process so you can arrive here at the right time with your tourist visa and stay here for a while. So si esa fuera la intención, nos gusta organizarla de antemano con los abogados y todo para que llegues como turista y te puedas quedar de ahí en adelante permanente. Pero si simplemente llegaste y lo quieres hacer acá, no alcanzas, no tienes suficiente tiempo. Maricruz, adelante. Hi. Can you hear me? Sí, sí, te escucho perfectamente. Okay, so I have so many questions about the process. Actually, my husband works in Minnesota, and I wondering if I have, if I make the process and work in Minnesota. If Minnesota in the group with Montana, and the other question is if I don't know, I'm sorry, how long do I need to work for the company if I do the process with you, because I have work in Mexico and I only have 6 months for work in the other part. And I don't know if that time is enough for complete the time the request, the company request. Maricruz, y ahorita traduzco tu pregunta. O sabes que tradúcesela a la gente y ya te la contesto. Está Minnesota en el grupo de... En el compacto. El compacto de Montana. ¿Cuánto tiempo tengo que trabajar para la empresa si yo hago el proceso con ustedes? Y más que nada es eso. Ok. Primero que tú nunca trabajas para nosotros. You'll never work for us. We are not an agency, so you will never work for us. You'll work directly for the hospitals. So you have... We don't get a commission. We don't charge you anything. You work directly for the hospitals. Best salaries, best benefits, exactly directly. Okay? Okay. So when we do the process, for us it's for you to work with one of our hospitals. Okay? Okay. Okay. Eso es la primera. Trabajas directamente con los hospitales, no trabajas con nosotros. Nosotros no somos una agencia. No nos pagas nada, no hay comisiones, no hay descuentos salariales, no hay absolutamente nada. Trabajas directamente con los mismos salarios que reciben los enfermeros nativos americanos, los mismos beneficios. ¿Ok? Eso es uno. Número dos. Carrie, could you check quickly for me? As far as I know, I would like to say Minnesota is not part of the compact state. It is not. It is not part of the compact. Okay. Minnesota es otro de los países, pero creo que, but I think Minnesota is in the writing to become a compact state, but it's not right now a compact state. Si me acuerdo correcto, Minnesota no es uno de los estados en el compacto. Eso no significa que si tú haces tu licencia a través de Montana, no puedas ir a trabajar a Minnesota.
Eso no significa que si tú haces en Montana tu licencia, no puedas trabajar en Illinois o en Nueva York o en California. Simplemente se endorsa la licencia. No tiene ningún misterio endorsar una licencia. ¿Ok? Simplemente cuando tienes la licencia de Montana y tienes una oferta laboral en Minnesota, simplemente se endorsa la licencia. La tercera pregunta que no me hiciste, pero es la más importante, es no porque tú quieras necesariamente ir a Minnesota, significa que el hospital en Minnesota te quiera traer. ¿Sí me entiendes? Tienes el hospital, los diferentes hospitales tienen diferentes requerimientos, diferentes hospitales hacen diferentes opciones. ¿Sí me entiendes? Entonces, si tu intención es exclusivamente irte a Minnesota, con mucho gusto te ayudamos en el proceso, pero yo no te puedo garantizar que el hospital en Minnesota te vaya a hacer una oferta laboral. ¿Ok? Eso siempre me gusta decirlo claro a la gente. Yo tengo muchos hospitales haciendo muchas ofertas laborales, pero miran a Carrie y le dicen, no, yo no quiero a Carrie, yo quiero a Mariluz. ¿Ok? Y no le quieren hacer una oferta laboral. Depende de tu situación, tu experiencia, lo que ellos están buscando, cómo te va en la entrevista. Eso no significa que yo no te consiga una oferta laboral. Significa que no te la puedo garantizar en Minnesota. ¿Ok? Para que te quede eso muy claro. ¿Ok? Tengo una pregunta más. Yo en México tengo licenciatura, maestría y diplomados. Soy especialista en cuidados intensivos y cuidados intensivos neonatales. Para yo hacer mi proceso, no sé qué tipo de enfermera soy en Estados Unidos. ¿A qué equivale lo que yo tengo en México en Estados Unidos? Lo que tienes que homologar en Estados Unidos es tu pregrado. Lo demás, todo es válido, ¿sí? Pero para sacar tu certificación y tu licencia para poder trabajar como enfermera, solamente necesitas homologar tu licenciatura nada más, ¿ok? No tienes que homologar tus maestrías, ni tus certificaciones, ni tus diplomados. Todo eso es magnífico para una vez que transiciones acá, para tus ofertas laborales y para avanzar tu carrera profesional, porque los hospitales y las instituciones valen tu educación, no importa si fue en algún sitio o en otro. Para algunas licenciaturas vas a tener que ir a alguna universidad, ellos van a convalidar tu título. No necesitas para tu licencia de trabajo, pero la universidad puede convalidar eso, y si te quieres volver una enfermera practicante, te recibirán la mayoría de lo que estudiaste en México, y de pronto te dice que te faltan algunos cursos o quieren que hagan algunos cursos adicionales. ¿Ok? Ok. Listo. Gracias, Mariluz. Thank you. Thank you very much. I'm going to take a few more questions. Marie. Hola, buenas noches. Mis preguntas son así muy, muy concretas. Yo hice la certificación en el estado de Nueva York y escuché que usted acaba de decir que para el CFNS hay que volver a hacer certificación. Sí, el problema de la certificación en Nueva York es que sales con tu licencia de trabajo para Nueva York, ya la tienes, pero para migración no sirve. Tienes que de todas maneras sacar el visa screen, sea que lo hagas con CGFNS o lo hagas con Joseph Sin, el visa for nurses. Para poder obtenerlo tienes que volver a mandar toda la documentación a CGFNS o a Joseph Ancilni. Hay que volver a pagar, hay que volver a sacar el visa screen. ¿Y puedo hacer eso antes de...? Voy a presentar el NCLEX en marzo, a finales de este mes. Entonces, ¿puedo volver a hacer eso antes o tengo que esperarme a pasar el NCLEX para volverlo a hacer? No, y no tienes, y no es que tu certificación en Nueva York esté perdida. Al contrario, termina tu NCLEX y pásalo, porque así no tienes que hacer nada más. Lo único es que para tu visa, para tu parte migratoria, hay que sacar el visa screen. Para sacar el visa screen hay que volver a mandar toda tu documentación
Joseph Ancilni o a CG FNS, ok? Ok. Oi, gente. Minha internet deu uma caída e eu não estava conseguindo te mutar até agora. Agora estou de volta. Todo este ano, eu espero este ano... Enfermeiras em muitas partes, ok? Não só no Illinois. Rita, só voltando àquela pergunta que você fez em relação a iniciar o processo estando nos Estados Unidos, não existe nenhum problema em você iniciar o processo estando nos Estados Unidos. Porém, você tem que estar no Brasil durante o seu processo de imigração, ok? Para você passar por todo aquele processo de consulado, todo o processo que foi dito durante a reunião. Listo, Andrea, adelante. Andrea. Andrea. Hola, buenas noches. ¿Cómo está? Muy bien, gracias. Les quería preguntar si el grupo NAS dentro de su proceso incluye por lo menos unos dos o tres simulacros para el ENCE. A Andrea está perguntando se o grupo NAS inclui dois a três simulados para o ENCE. Mas nós incluímos o tanto de simulados que vocês queiram fazer para se sentir seguros para fazerem a prova do ENCE. She wants to know if we include in the exam preparation simulacros, no, simulations. Test simulations. Well, now we are trying to put like a mock in place, and it would be great just in a way to assess our students, right? But we have to familiarize our candidates with a platform called ArcherView, and that is the platform when you are going to study. And also, we are going to reinforce those classes with an Netflix team that we have amazing and outstanding teachers for the center of redundancy teaching Netflix and some special clues in order to pass the Netflix RN test. Bueno, tenemos un grupo de Netflix con the NASH. Tenemos un maravilloso equipo de profesores profesionales. Para ayudar a los candidatos a pasar el ENCLEX. Contamos también con una plataforma, que es ArcherView, donde podrán hacer, tomar unas clases allí en la plataforma, hacer unos bancos de preguntas relacionadas con el ENCLEX, y adicionalmente nosotros vamos a dar unas clases un poco más privadas con los candidatos, dependiendo en el nivel de inglés en el que se encuentren. Okay. La plataforma de Archer, que es la que más usamos en compañía con las otras clases, contiene los simulacros. Ok, puedes hacerlo. Okay. Pero entonces estas son unas páginas diferentes a las del BSR. ¿Eso no, cómo se accede a eso? ¿O están dentro del BSR? No. BSR son dos academias diferentes. Una academia es la academia de inglés que te está preparando para el inglés y para el examen de inglés. La segunda academia es Archer y nuestro equipo de ENCLEX que te están preparando para el examen de enfermería. Dos exámenes, dos academias, dos equipos diferentes. Ah, ok. ¿Y entonces cómo hago para ingresar al Archer? Porque hasta ahora pues solamente he tenido ingreso al BCR. Porque, y ahora entonces cómo hago para el Archer. Una gotica más adelante, el asesor te mete al Archer y todo. No queremos que avances una gotica en el inglés. Ah, ok, perfecto. Muchísimas gracias. Ok, porque de lo contrario, no. Recuérdate que la academia de Archer es todo en inglés. ¿Sí? Entonces, no ganas mucho en que te metas en este momento si no estás entendiendo. Entonces, por eso dejamos que avances un poquito en el inglés. Después el grupo de tutores te van a coger y ellos además te van a pasar a la Academia Archer para que te prepares para el examen de enfermería. Ok, listo. Muchísimas gracias. Ok, muy bien.
Andrés, adelante. Hi, David. Hi, everyone. Hi, Andrés. I have heard that there have been problems with the CGS validation report in relation to errors. Is the organization currently generating a response in a more timely manner? ¿Lo digo en español? Sí, si te entendí correcto, CGFNS está cometiendo errores en la certificación. Sí, yo fiquei mutada até agora, mas eu vou traduzir o que foi dito anteriormente para vocês, só vou esperar o Andrés fazer a pergunta. E aí eu vou traduzir o que foi dito anteriormente e a pergunta dele. Se for possível. Hay varias organizaciones que hacen la verificación. CGFNS es by far la más grande y la más conocida de todas. Obviamente ellos tienen mucha experiencia, ellos la aceptan en todos los estados, etc. Hay algunas ventajas de usar CGFNS. Nosotros incluso CGFNS es una de las mayores empresas certificadoras, es aceptada en casi todos los estados. Mas nós utilizamos Joseph Sune. CGFNS tiende a demorar. Parte do assunto. É porque CGFNS demora mais o processo. E às vezes as coisas ficam pendentes. E não temos tudo no tempo percorrido pela assessoria. E o que foi dito anterior, gente, foi em relação à plataforma ArcherView. Essa é uma plataforma que é utilizada para a aprendizagem dos candidatos. Em relação ao NCLEX, nessa plataforma nós temos aulas, bancos de perguntas, aulas com professores e com profissionais, né, uma equipe que ajuda os candidatos a passar no NCLEX. E os simulados também, que nós disponibilizamos também, são através dessa plataforma. E é algo recente, né, familiarizando nossos candidatos com essa plataforma. Com coisas mais extensas, materiais mais extensos, com aulas privadas também, para candidatos, dependendo do nível em que eles estão, de provas. E também é diferente do BSR Idiomas. BSR é uma coisa e ArcherView é outra. BSR é para melhorar o seu inglês até o nível B2, e para a prova do TOEFL ou IELTS. ArcherView é para a aprendizagem e para as matérias que são passadas na prova do NCLEX. A remarkable teacher, thank you. Thank you for mentioning that. Of course. Thank you. Thank you so much. Thank you. David, I would like to suggest that maybe you take one more question from Jeanette. And that, yeah. Then we close out the night. Yeah, I think that's good. Okay. Janet, vamos a coger la última pregunta de esta noche, Janet. Agora nós vamos responder a última pergunta dessa noite, da Janet. Bueno, tengo dos preguntas. La primera, yo llegué un poquito tarde a la charla, quisiera saber qué costo tiene el proceso con ustedes, con Nash Group. Y lo segundo es que mi proceso está un poquito adelantado, también va con la Universidad de Nueva York o con el Estado de Nueva York, pero entonces me genera una duda, ¿qué es preferible, volver a hacer el proceso con otro estado o hacer el proceso migratorio y pues hacer todo el recorrido de volver a enviar los papeles? Janet, primero, como ya estás avanzada en el proceso, los costos para ti son diferentes. Cuando la gente hace todo completamente con nosotros... Janet es una candidata que ya está más avanzada en el proceso y los costos para ella son diferentes. Nosotros lo hacemos por 15 cuotas de $200. Okay. Todo el proceso de certificación, de traducción, de homologación, fica $3,000 en parcelas. De $200 por 15 meses. Com Joseph Ancilni ou CGFNS, um dos dois, para começar a fazer o processo de visa screen através deles. Ok? O assunto é que o visa screen não se pode completar até que não passas o NCLEX.
Então, como ela já está avançada no processo, ela não pagaria esse pagamento, porque tem processos, a partir do processo em que ela já está avançada. De uno de los dos de uno de los otros dos proveedores, pero toca volverles a mandar toda la documentación. Ok. Espero haberte contestado la pregunta. Claro que sí, muchas gracias. Ok, bueno, muchas gracias a todos. We are going to we're going to thank you guys everybody for coming. Estén pendientes de la charla. Muito obrigada a todos por terem participado desse webinário. Estejam disponíveis para o próximo webinário da próxima semana. Thank you, Sergio, for helping me. Thank you, Carrie, Debbie, everyone else. Gracias a todos. Espero que nos acompañen la próxima semana. Thank you very much, David. Great information tonight. Thank you, guys. Okay. Buenas noches. Buenas noches. Obrigada a todos por terem participado. Boas noites.